Palavras de Jesus no Evangelho segundo São Marcos, capítulo 1, versículo 14. O tempo é chegado. O reino de Deus está próximo. Arrependam-se e creiam nas boas novas. O chamado de Jesus para os seus talmidim era para o reino de Deus. Jesus nos convidou a fazer parte do seu reino, abrirmos mão do nosso reinado pessoal, sacrificarmos o nosso ego, voltarmos à nossa relação de unidade, de intimidade com Deus, o seu Pai, com Ele, o Rei do Reino. Enfim, Jesus nos chama para o reino. Isso significa que o que nós chamamos de salvação, o que nós chamamos de seguir a Jesus, não é tanto uma realidade que diz respeito à vida pós-morte, mas a maneira como nós vivemos aqui, como nós vivemos agora. Por isso é que Jesus está dizendo que nós precisamos nos arrepender. E o que seria o arrependimento? Geralmente nós pensamos que arrependimento é uma tristeza profunda em razão de alguma coisa que nós fizemos e não gostaríamos de ter feito. As pessoas dizem assim, se eu pudesse voltar o tempo, eu não faria o que eu fiz. E elas lamentam profundamente aquilo que fizeram e se pudessem voltar atrás, teriam uma outra conduta, uma outra postura. E então se diz que essas pessoas estão arrependidas. Entretanto, a palavra arrependimento, usada por Jesus, é a soma de duas palavras gregas. E a soma dessas duas palavras faz a palavra metanoia. Meta, de além, do que vai além, e nous, que quer dizer mente. A melhor tradução que eu ouvi para metanoia foi expansão de consciência. É ter a mente expandida. Em outras palavras, é pensar diferente, é adquirir uma nova compreensão da realidade. A metanoia, portanto, ela não é um pesar, uma tristeza, um lamento a respeito de algo feito no passado. A metanoia é uma nova percepção da realidade. O que Jesus está dizendo é o seguinte, olha, o reino de Deus chegou. Agora você precisa pensar diferente, você precisa pensar com outras categorias. Há um livro muito interessante chamado Conspiração Divina, escrito por Dallas Willard, e ele diz assim que é mais ou menos como se o sujeito tivesse uma fazenda e não tivesse luz elétrica. Então ele cuida dos alimentos enterrando-os para preservação, cobrindo com muito sal, ele não tem luz elétrica, então ele escreve a luz de lampião e cozinha no fogão a lenha. Até que chega um dia em que a luz elétrica passa na estrada principal e alguém bate lá naquela fazenda e diz, olha, a luz elétrica chegou. O que o Dallas Willard está dizendo é que foi mais ou menos isso que Jesus disse. O reino de Deus chegou. Então você não pode continuar vivendo do mesmo jeito como se o rei não estivesse presente e o domínio de Deus não estivesse sendo oferecido e estabelecido. Por isso é que o convite de Jesus é venha fazer parte do reino do meu Pai, venha fazer parte do reino no qual eu sou o rei. A minha oração de hoje, então, é que Ele me dê essa oportunidade de sofrer essa metanoia, de ter a minha consciência expandida, de ter a minha compreensão da realidade absolutamente modificada e coerente com todo o universo de possibilidades que existe no reino de Deus. Eu convido você a que faça essa mesma oração. Shabbat Nekabeh.